conforto na moda esportiva. Mas a gente tem uma peça aqui que, apesar de ser esportiva, é num tecido nobre, um tecido de alfaiataria, né, Paula? Nossa, Débora, a gente tá arrasando! Ela já sabe o tecido, daqui a pouco a composição. O que que é legal que a gente tem falado muito nas colunas? Que o esporte, ele veio para a moda do dia a dia, Débora. Ele veio nos detalhes, ele veio na composição das cores, ele veio nos aviamentos. E agora a gente tem o quê? Isso tudo na alfaiataria. Então você tem um conjunto, tá? Que é da mesma, mesma estampa, vamos dizer assim. São as mesmas três cores, que é um azul bem royal, um nudezinho, né, um branco sujo e um laranja bem forte, porque o azul royal e o laranja é muito do esportivo. Se a gente for pensar em roupas de ginástica, a gente tem muito essa combinação. E aí a gente tem uma calça que tem um elástico na cintura, que é super confortável, mas como a Débora falou, tudo de alfaiataria. Isso quer dizer o quê, gente? Que você vai poder usar com tênis pro dia, tá? Com esses tênis todos que a gente tem falado, tem mostrado pra vocês nas colunas. E à noite você coloca um saltão, uma sandália de uma das cores da roupa, tá? E Paula, com que sapato que eu ponho? O preto não, gente. Ou vai ser um azul, ou vai ser um nude, ou vai ser um laranja. Porque daí você fica bem fashion, porque a história é essa. De dia mais básico e de noite mais fashion. Eu adorei, super confortável. E se você quiser ver essa coluna, acesse a nossa página no YouTube. Se você já está assistindo no YouTube, deixa aqui embaixo o comentário sobre o que você quer saber também.